Fala galerinha do YouTube, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo para o canal, né? No vídeo de hoje a gente vai estar mostrando aqui o pipa que chegou para nós, né? Para a secretaria. É um 24260. Esse caminhão ele veio sem ar condicionado. Vou mostrar para vocês a parte interna dele aqui, ó. Cadê? Olha só o sistema dos. Esse aqui é, eu acho que é o chuveirinho. Esse aqui é o pavão. É, esse aqui, ele tem uns pavão nas laterais. E é um desses outros aqui. Ou seja, o sistema de ligar e desligar os pavões dele lá atrás. Veio aqui, ó. Caminhão novo. É, os botões aí tudo instalado. O ar-condicionado. Mas, porém, não funciona. Certo? Aí os difusores tudo montado, tudo do jeito. Mas não tem ar-condicionado, não funciona. O que que tá acontecendo? O que que a gente tá fazendo? A gente tá instalando o interclima nele, ó. Já compramos esse interclima aqui e fizemos a instalação dele para dar uma melhorada na vida do motorista aqui. E daí o Flavinho tá fazendo ali atrás uma montagem ali para adaptar um sistema de refrigeração, né? Colocar um sistema ali de jogar uma água para poder gelar mais, né? O interclima ficar fresquinho pro motorista. Eu vou estar mostrando para vocês ali, beleza? Agora a gente acabou de colocar um interclima no veículo. Abre lá, Paulão, para nós aí. Abre lá, mostra para nós, Paulão. Nós estamos colocando aqui o interclima, coisa fina, zero bala, zero bala. É, cortesia do secretário. Tem que filmar de perto, não. O secretário que se preocupa às vezes. Você tá doido. Com o trabalhador, né? Fala que não, mas se preocupa. É, Paulo, mas você não merecia ficar uns dias sem ar, não? Não, cara. Não é, sem ar é complicado. Quando é um cara trabalhador, você vê. Coloca o secretário, vem fazer a instalação do seu vídeo.